Ora, boas pessoas, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PSN, aqui da PS4. Estamos a jogar o Doki Doki Universe, vamos lá ver isto. Fazer new game. Uou, credits não. Skip. New game. Isto está. Guardar em cima deste. Só um gás. Não precisa de fazer contínuos. Ora, está. Sim. Que é isto? Tá cá, balão. E põe-te a milha, chavala. Ok. Passaram-se distos, distos, distos. Alright. Chega um marciano. Ok. Skips. Skips. Ixi, vou apertadinho. Mas vais dar um boleio, o que interessa. Ora, muito bem. Olá, QT3! Oh, isto é o planeta dele, muito bem, there's so much... Ok, vai. Ok, o doutor vai-me analisar. Doutor Therapist. Talk to Dr. Therapist. Fala com o Dr. Therapist. Remember, your goal is to learn... Ok. Before my plans and answers... Ok, agora estava a dizer que nós vamos encontrar muitos planetas e asteroides para explorar e nós temos que conhecer melhor sobre a humanidade. The little red balloon doesn't want to leave. Ok. O balão vermelho não quer ir. QT3, I'm here. Ok. Tu viste meu amigo? Yeah, you're here, yeah. Talk to the balloon. Ok. Temos então já dois objetivos, falar com o doutor e com o balão. All vintage, ok. Alguém Cardoso. Então vamos primeiro aqui ao doutor. Belhote, como é que é? Temos três hipóteses, vamos falar assim. Ok. Não era isto que eu queria. Vamos falar com o doutor. Ok. Feito! Deixa eu falar com o balão. Então, balão, estás bom? Yay! Yay! I'm so glad you're here. Ok. Ah, me too. Ok. Ah. Oh, estou-me sozinho, tadinho. Desejo-me boa sorte. Obrigado, balão. Está-se bem. Ganhei 40 porcariasitas. Frente a vírus, só sei o que isto é, pá, bolinhas roxas. Já tenho 75 que serve para comprar nada. Ok, chutou o planeta cá. Ok. Parece triângulo. Então, triângulo. E vamos lá então com o nosso porco voador. Subiu para os céus. Que espetáculo. Estamos a ver com o nosso porco voador para os céus. E vamos explorar outro planeta. Ora, isso está. Apanhar aqui isto. É tão bom. Vou explorar o planeta. Olha mais aqui. É tão bom. Quiz. Before we start here, one quick question for you. Thank you very nice. Are you a boy or a girl? Estás parvo? Porque eu escolho... Ah, ok. Not sure. É sim. Boy. Boy. Girl. Girl. Not sure. I don't know.
I don't know, mulher. I don't know. Não, mas foi boy. Ok. X. Não onde? Ok. Greetings. Ok, the burger says, you may not believe this, but I can't read your mind. What should the vegetable say? Ok, a hambúrguer diz, podes não acreditar, mas eu consigo ler a tua mente. E agora ele pergunta-nos o que é que o vegetal vai dizer. Alright, prove it. Ok, prova-me. Oh no, not another mind-reading burger. Oh no, uma hambúrguer que lê mente outra vez. No thanks, we're busy. Não, obrigado, estou ocupado. Eu vou meter prove it. Ok, e vamos seguir para Bings. Which video game would you buy? Estás parvo. Claro que este, então. Não, era a cegonha, se calhar. What's happening here? The rats are fighting over who keeps the bell. Me parece. They're planning a birthday surprise for the cat. Não me parece. They're trying to destroy the evidence. Parece-me a primeira. They're most unusual. This. Ok. I'd like to have a clear angle. Está-se bem. Está-se bem. Isto é muitas perguntas, é só ler. Nem vou ler isto, vou seguir-me para Banks. Return to space. Nice. O que é isto? Here's your prize. Pode ser o castelo. Está-se bem. Mas aqui é a Amazônia. L1. Vamos ver se you can't get. Ok. Mas a Amazônia? Amazónia? Pode ser Amazónia? Pode ser Amazónia. Portanto, estou a seminar aqui na Amazónia. Chega muito complicado. E tudo em inglês, é um bocado chato para quem não sabe inglês. Ok. Good luck, diz ele. Opa, presentinhos para mim. Que eu gosto de presentinhos. Tu, o que é que és? Ah, vamos já falar com o gajo. Não percebi nada. Quebra de nariz. Aqui não há nada. Whatever, bicho. Não, espera lá, larga lá o gajo. Sorry, não é isso que eu queria, era meio este. Ya. Presente. Ah, pá, larga-me! Presentinho, obrigado. Tens cá nada, tens cá nada. Tu, tens cá um presentinho para mim. Venha qualquer coisa. O que é que este quer? Hello there, newcomer. Can you understand my language? Ok, yes, I think so. Please, I'm trying to understand humanity, okay? Oh, that's cool. Useful. You will help, okay? There are some strange humans here speaking a different language, okay? The locals think they are crazy. Yeah, okay? The ones in the colorful clothes, okay? That's them. Can you help me find out what they want, okay? Then maybe tell they'll leave, okay? Sure, no problem. Help mine to get the humans to leave, okay? I can translate the language, but I need some things first. Could you get the parrot from the woody? Okay. Isto é um papagaio? Ou melhor, se isso é um papagaio, vou ali e já volto. Amazónia, que eu venho aqui. Aqui nada. Aqui está nada. Aqui está um presente.
presente para mim. Dois presentes. Tu, obrigado. Está aqui o papagaio. Hello. Macaco e tal. Gajo de um papagaio, que bacana. Yay. Que tamanho aqui. Está. Anida Monkey. Yay! Deu um macaco. Ok. Deixa-me só ver se há aqui mais alguma coisa para apanhar. Investigar tudo, que é o que interessa. Da frente. Gostou. Maluco. Ok, voltamos então aqui a este. Ora, ele quer que eu faça summon. Como é que eu faço summon? Ah! Aí está. Yes, perfect. Da cá. Ok, pois visto o papagaio traduz. Deixa-me só ver aqui o outro. Que o outro cria um macaco. Eu vou-lhe dar um macaco. Esporolho. Acho que era este. Acho que era um macaco. Não querias um macaco? Ou era este que é o macaco? Eu nem sei. Nice, deixa lá ver o que os gajos a falarem. Whatever. Pá, o jogo basicamente é este, pessoal. Espero que tenham curtido aqui o game. É um jogo um bocadinho complicado, um bocadinho secante para o meu gosto. Mas espero que tenham curtido. Não se esqueçam de vir aqui ao YouTube, fazer /CCKobe, subscrever o canal, deixar os vossos comentários, os vossos belos feedbacks, as sugestões, o que quiserem. Terei todo o prazer em responder. Partilhem também estes e outros vídeos nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Basta também procurar-me no Facebook e no Twitter, basta fazer /CCKobe, lá estarei. Deixem o vosso belo feedback, terei todo o prazer em vos responder. Daqui é tudo por hoje, CCKobe, over and out, fui! Jump, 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 jump